E aí, galera, tudo bom? Aqui é o Lano. Fala galera, aqui é o Gamer Maníaco. E nós vamos conversar um pouquinho a respeito do GTA 3. Então, Gamer Maníaco, o que que você acha das suas primeiras impressões que agora nós começamos a jogar, né? O GTA 3. Bem, esse jogo aí, o GTA 3, começo, foi até que ruim, muito ruim. Principalmente essas coisas que a gente faz no começo, que são as missões. Você acha que tem alguma coisa de legal a vir pela frente aí, já que ainda nós não zeramos ele? Eu acho que sim, né? Talvez, porque acho que a gente ainda nem chegamos. Eu acho que a gente nem chegou ainda na metade das missões. Então, acho que pode vir alguma coisa pela frente, né? Tem alguma expectativa extraordinária para esse jogo? Não, não tem. Nenhuma? Nenhuma. Você não acha que a Rockstar pode surpreender nós de alguma forma? Bem, eu acho que não. Ela pode. Já que o assunto é GTA mesmo, né? Você tem zoado muito por aí? Um pouco, muito pouco. Ah, mas é GTA, você não saiu por aí matando geral, explodindo as coisas, explodindo carro. Não? De vez em quando. Muito pouco? É, um pouco, mas bem moderado, né? O que que você tá achando das cutscenes? Longas, chatas e ler legendas. Ah, mas esse negócio aí de ler legenda não tem nada a ver, não. Mas uma coisa que eu achei um pouquinho chato é que eles falam muito rápido e aí a legenda passa e você não consegue ler completamente tudo. Por isso que ler a legenda você tem que ler rápido. Você não pode, por exemplo, você tá lá lendo, não pode ler tipo que numa velocidade normal. De vez em quando você lê tão rápido que você não entende. Ah, eu acho que isso aí não tem nada a ver, não. No San Andreas, por exemplo. No San Andreas tinha como você ler a legenda, ler duas vezes e ficar tranquilo. Agora no GTA 3 é meio difícil, porque eles falam muito rápido. É, eu também acho. A galera do GTA 3, Gamer Maníaco, são bem loucões, né? Muitos. Muitos, muitos, muitos. Praticamente quase todos. Mas eu não vou falar alguns depois, pode dar spoilers. Então vamos esperar para as pessoas descobrirem. Porque além do mais vai vir o gameplay aí, né? Nós vamos fazer o gameplay. Não sei como é que vai funcionar isso, mas eu quero fazer o meu. Eu vou fazer um gameplay depois que eu zerar. E você? Você vai fazer um gameplay também? Sim. Vou fazer uma gameplay, só que eu acho que um pouco mais diferente do que simplesmente passar as missões, tipo tentar descobrir mistérios entre aspas. E o Cloud Speed, o que que você tá achando dele? Da forma que ele tá atuando no GTA 3 aí. É difícil dizer, hein? Por quê? Olha, por causa que além dele falar nada, é mais pelas ações que a gente tem que descobrir. Mas normalmente, quando ele é mandado, ele faz aquilo especificamente. De vez em quando não, de vez em quando sim. Então é meio difícil explicar. Mas se você perceber, em toda, praticamente toda missão, você ganha dinheiro. Isso não quer dizer que ele é um pouco mercenário, que ele tem que fazer aquilo que foi mandado, porque se ele ganha dinheiro em cima daquilo, ele tem que fazer o que foi mandado, não é? Sim, claro. Quer mandar algum recado, Gamer Maníaco? Quer falar alguma coisa? Quer falar, pedir inscrição, like, alguma coisa pro seu canal lá? Bem, o que eu tenho mesmo para avisar é que meu canal, como você já deve saber, vai ser Gamer Mania e eu vou fazer alguns vídeos de curiosidades para ele. Então já vou deixando o recado, mês que vem tá aí. Ou sei lá. Então, até a próxima, né? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Dê like, compartilhe, se inscreva no meu canal e no canal do Gamer Maníaco. Resete esse game, Gamer Mania. Falou! Falou! I want compensation for this insult!